Pai amado, Pai maravilhoso, Pai protetor, Pai de graça, Deus, Rei do universo, toda honra e toda glória eu dou a Ti, tudo pertence a Ti. Hoje nós estamos, Senhor, orando a favor dos nossos filhos, para a proteção dos nossos filhos, para a guarda dos nossos filhos. E eu declaro e profetizo que meus filhos são abençoados, felizes, inteligentes, saudáveis, obedientes, sorridentes, simpáticos e que só traz alegria para nossa casa. Serão grandes homens e mulheres de Deus, referência de honestidade, gentileza, onde estiverem. As pessoas gostam de estar ao lado dele, porque eles serão bem-sucedidos e exemplos para muitos. Meus filhos merecem o meu melhor. Eu os amo muito e por isso os educo e corrijo, conforme os princípios de Deus. Meus filhos são uma bênção. Eu sou grato a Ti, Senhor, pela vida dos meus filhos. E eu creio e declaro que os meus filhos são um presente de Deus para mim. Os meus filhos são abençoados. Os meus filhos são carinhosos. Os meus filhos são saudáveis, porque eu conheço, Pai, a lei da semeadura. E eu estou semeando na vida deles tudo que eles são e serão no futuro também. Eles são inteligentes, meus filhos são obedientes, os meus filhos são amigáveis, os meus filhos são lindos, os meus filhos são educados, os meus filhos são compreensíveis. Todas as minhas palavras, todas as minhas profecias são, Senhor, para que eles sejam simpáticos. Os meus filhos são sorridentes, organizados, são felizes. Os meus filhos são inteligentes emocionalmente. Os meus filhos são honestos. Os meus filhos são exemplos para todos que andam ao lado deles e com eles. Os meus filhos são íntegros. Os meus filhos são admirados, são tranquilos, são disciplinados, são estudiosos. Os meus filhos são responsáveis. Todas as minhas profecias dentro da minha casa são de bênção, são de amor. Os meus filhos são bênçãos na minha vida. Os meus filhos são incríveis. Os meus filhos são excelentes em tudo que fazem. Os meus filhos são prósperos. Os meus filhos me respeitam. Os meus filhos aprendem com felicidade. Os meus filhos se sentem amados por mim. Os meus filhos terão muito sucesso. Os meus filhos falam a verdade. Os meus filhos têm caráter. Os meus filhos dormem a noite inteira. Eu profetizo em nome de Jesus que nenhum mal chegará à vida deles, porque eles são guardados, amados por Ti e por mim. Os meus filhos serão muito sucesso. Os meus filhos falam a verdade. Os meus filhos têm caráter. Os meus filhos seguem o caminho de Deus. Os meus filhos só me trazem alegria. Eles me honram os pais também. Os meus filhos merecem o meu melhor. Os meus filhos merecem ser bem-sucedidos. Os meus filhos são uma família linda e abençoada. Eles merecem uma excelente educação. Os meus filhos merecem que eu ensine a eles os caminhos de Deus. Os meus filhos merecem que eu os repreenda com amor quando erram. Os meus filhos merecem a minha paciência, a minha mansidão, domínio próprio. Os meus filhos merecem viver em um ambiente de harmonia. Os meus filhos merecem ser validados por mim. Os meus filhos merecem o meu toque, o meu carinho, o meu abraço, o meu beijo. Os meus filhos merecem a minha bênção. Os meus filhos merecem que eu profetize o melhor sobre a vida deles. Os meus filhos merecem o meu tempo de qualidade e a minha atenção. Os meus filhos merecem que eu participe de suas conquistas e as celebre. Eu os amo muito, eu amo muito os meus filhos e me alegro com a vida dos meus filhos. Deus está sempre abençoando, protegendo e iluminando a vida dos meus filhos. Meus filhos são a imagem e a semelhança de Deus, porque eu os educo assim. Eu profetizo na vida deles que eles são os melhores dessa terra. Eles colherão o melhor dessa terra, porque é promessa de Ti, papai. Por isso, muito obrigado pelos meus filhos, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus.